Também tem isso daqui, ó, que vai nos atuadores de embreagem. Também, se não estiver funcionando, pode ser que um atuador desse pode estar estourado. E como saber? Você vai olhar aqui, ó, se estiver vazando, você vai limpar todinho aqui, é porque esse daqui e o carro vazar a óleo, mas ele tá bom esse daqui, ó, tá? Não tô melado de óleo não, entendeu? Mas foi trocado porque aqui, ó, que é onde vai no pedal mesmo. Esse daqui que vai na caixa de marcha, esse daqui vai no pedal mesmo, tá melando. Então não é bom, né? Então já fez a troca, mas o problema mesmo que tá dando na caminhonete é a embreagem. Não é nem um pra toa, mas foi o disco. O disco tem as molinhas se soltaram e o carro não tava dando embreagem. As molinhas tava pegando bem aqui porque soltou, né? Então o problema pode ser, não tá dando embreagem. Pode ser o atuador que não esteja atuando, não tá, ou